Agora muita calma nessa hora pra botar as peças tudo certinho no lugar. Aqui tá a peça nova aí e a peça velha. Essa daqui, vamos ver se vai dar certo, né? Eu não sou... nunca mexi com essas coisas não, mas eu sou meio inteligente. E vamos ver se vai dar certo. Isso aqui, ó. Eu não troquei não o kit completo não, porque eu já tinha abrido ela já e vi que esse aqui tá bom. Só esse aqui mesmo que queimou. Olha como ele tá preto. Aí vamos botar esse aqui agora novo aqui, ó. As maquininhas estão aqui, ó. E é isso aí, né?